Olá pessoal, tudo bem com vocês? E olha a delícia de hoje, que tal um geladinho gourmet leite ninho chocolate com avelã? Delicioso, né? O meu aqui eu deixei um pouquinho fora para mostrar para vocês a cremosidade que fica. Muito fácil de fazer. Quer ver o passo a passo? Fique ligadinhos com o nosso vídeo, já se inicia. E aqui vamos iniciar a nossa receita. Pessoal, muito fácil. Vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo, inclusive o nome aí da embalagem do saquinho, tá? Maravilhosa, ela não estoura. Bora lá. Aqui no liquidificador a gente vai colocar 1 litro de leite, porque eu estou usando leite integral, uma caixinha de leite condensado ou uma lata, também fica aí a critério de vocês. Vamos usar também aqui para nossa receita uma caixinha de creme de leite. E o nosso geladinho fica para lá de especial, um geladinho gourmet super especial, delicioso, pessoal, e muito fácil de fazer. Aqui vamos usar leite em pó, 8 colheres de sopa, caso você queira colocar meia latinha, você pode também. Aqui vamos utilizar, aqui eu coloquei a liga neutra. Pessoal, a liga neutra para que serve? Ela serve para não deixar cristalizar aí o nosso geladinho, tá? Então assim ele não vai formar aqueles cristais de gelo. E eu tô colocando também para dar uma certa cremosidade, que ajuda também o emulsificante. Aí eu estou usando apenas uma colher de sobremesa, é bem pouquinho, ele deixa super cremoso. O emulsificante já fica aí como sendo algo opcional, tá pessoal? Não precisa de colocar, mas eu, como eu vou deixar para consumo aqui de casa, eu coloquei. A marca do saquinho que eu estou utilizando é da Saab Plastic. Maravilhosa, gostei bastante. Eu adquiri aí pelo Mercado Livre, tá pessoal? Boa, um saquinho que você pode manusear tranquilamente, que você pode encher, que na hora de você coxar ele não tem problema algum. Eu acertei todo o saquinho, pessoal, para que eu possa aí colocar o recheio, tá? Recheio não, o complemento para o nosso ninho chocolate com avelã. Uma colher aí de café bem cheinha. Vou colocar a colher, ou introduzir a colher aqui na parte do saquinho, para quê? Porque eu vou espalhar todo aqui, ó. Então a gente dá uma puxadinha. Desculpem aí, eu não consegui me acertar a mão para deixar bem para vocês verem, tá? As primeiras dá um pouquinho de trabalho até a gente pegar o jeito aí, né, ó. Ó, e dessa maneira eu puxo aqui, ó, e a gente começa aqui, ó, com as pontas dos dedos a ajeitar aí o chocolate com avelã em toda a superfície aí do saquinho, ó. Como vai ficar manchadinho, acho que vai ficar bem bonito, aí não tem problema algum, tá? Então, nem que fique um pedaço sobrando, não tem importância. Vocês podem colocar até menos de chocolate com avelã, fica do jeito e critério de vocês, ó. Ajeitei todo o recheio de chocolate com avelã. Alguns eu coloquei e deixei alguns sem também, tá, pessoal? Pra vocês verem que dá pra gente, você fazer só a opção do geladinho gourmet. Eu vou colocar com essa seringa porque eu tenho. Então, eu vou colocar 2 seringas desse. A medida que eu vou utilizar para os meus geladinhos são de 120 ml, tá? Então, caso você queira também, você pode estar utilizando um funil. Também dá super certo e facilita muito. Então, eu vou colocar 2 seringas dessa aqui, dessa quantia. Eu achei melhor aqui porque assim eu tenho 120, eu consigo ter um espaço aqui para mim amarrar aqui o meu geladinho. Tem gente que já tem mais habilidade, consegue aí pôr o seu geladinho de 150. Ó, eu sempre gosto de deixar um copo também aí como apoio, se você tiver aí para segurar ou segurar com as duas mãos. Então a gente vai se ajeitando, tá? Vocês podem notar aí que a gente no começo a gente aprende de um jeito. Depois vocês acabam fazendo de outro, eu um outro geladinho já fiz de outra maneira, porque a gente vai encontrando maneiras aí de estar produzindo aí. Aí você acha, entre todas que você fez, o melhor jeito que você vai conseguir produzir aí mais e mais rápido também, com certeza. E aí, vocês curtiram o nosso vídeo? Estão curtindo? Deixa aí nos comentários se você quer mais dicas. Aqui, pessoal, estou apertando. Vocês podem ver que sobrou um excessinho. Por quê? Eu quero deixar o nosso geladinho sem ar. Quanto mais sem ar ele ficar, melhor vai ficar, mais bonito.
e com menos formações de possíveis cristais, né? Que a gente já usou a liga neutra. Tirei o excesso, a gente limpa todo o nosso geladinho. E aqui a gente coxa, e aí vem a parte do amarrar, tá? Então a parte do amarrar é uma parte que dá um pouquinho mais de trabalho, até a gente aí pegar o jeito. Depois que pegou o jeito, vocês vão ver só. Então eu fiz o nozinho, a gente vai empurrando aí pra baixo esse nó, para que o nosso geladinho fique bem firme aqui, ó. Então o meu ficou com essa pontinha aqui aparente. E eu vou mostrando pra vocês o resultado aí, ó. E dessa maneira que vou fazer em todos. E aqui a gente continua e vou mostrando aí pra vocês. Eu tirei dali daquele pote, passei pro copo, pessoal, por quê? Ó, vocês estão vendo, ó, ele era com 3 copos. Sim, um pra tirar o excesso, o outro que eu deixei e o outro pra me fazer de apoio, ó. Então, dessa forma que a gente vai aí se organizando. E olha, todinhos montados, olha que lindo que vai ficando. E uma delícia também. Eu tirei de lá do pote, porque senão eu tenho que colocar a monta no fundo. Então, no copo facilita também para que eu possa aí puxar aí com a seringa. Então, lembrando que você pode estar usando para facilitar também aí um funil. Um funil também é muito fácil, é um material baratinho também, dá para você estar adquirindo. E aqui com todos prontinhos, o chocolate com avelã é da Norcal que eu utilizei e deixei alguns só com sabor de leite ninho gourmet gelado. Eu deixei de um dia para o outro. E aqui eu deixei um pouquinho fora da geladeira para que eu pudesse aí cortar para vocês. O saquinho é bem resistente, é ótimo, pessoal. Não furou nenhum durante aí essa parte que eu coxo, que eu falo para vocês que vai ficar bem firme. Às vezes pode estourar. E olha a cremosidade do nosso geladinho gourmet. Maravilhoso, super fácil de fazer. E você pode estar fazendo aí ou para venda ou para sua casa. Beijão no coração de vocês, espero muito que vocês tenham curtido. Agradeço de coração a todos, fiquem com Deus e é claro que eu aguardo vocês no próximo vídeo.